Para combater a inadimplência do Imposto sobre Propriedade de Veículos Automotores, o IPVA, a Receita Estadual autuará neste mês mais de 68 mil proprietários de veículos inadimplentes, com o tributo referente ao calendário de 2015. O valor entre impostos e multa e juros passará de 41 milhões de reais. Motoristas com dívidas de 2015 ou anos anteriores poderão parcelar o débito em até 5 vezes diretamente nas agências do Banrisul ou procurando uma unidade da Receita Estadual.